Olá, buenos dias. Samuel, Gabriel, Tiago. Estão me ouvindo? Sim. Muito bem. Gabriel Cortez, está me ouvindo? Tiago? Aí começou. Theo. Oi. Olá, que tal? Olá, filha. Estão todos me ouvindo? Sim. Vamos só deixar os coleguinhas aqui terminarem de entrar para a gente dar início à nossa aulinha, tá bom? Tá bom. Mexida. Entendi por que quando não parece que ela cai. É uma Ana Júlia, não. Ali, ó. E começava a minha cara. Isso. Qual o nome da do? Não, não tem como. Vídeo, aí é você. Assim, ó. Tá aqui, ó. Pietra. Pietra. Oh, Pietra, vem. Não, acho que na verdade é de Lucas. O que é a aula? Olá, Emanuele. Oi, tia. Espanhol. Tudo bem? Tudo bom. Onde é que dá para ver aqui o vídeo? Vão pegando o livro, tá bom? Livro. Isso, muito bem, estojo. Então, de início, a tia quer desejar um feliz retorno às aulas, não é isso? Pedir que vocês continuem animados, com muito ânimo, para darmos continuidade ao nosso ano letivo, às nossas aulas, não é? Atípicas, mas é o que temos no momento, então temos que aproveitar. E também dizer que essa semana é toda dedicada aos papais, não é isso? Aos nossos super-heróis. Não esqueçam de abraçar, de beijar, de dar muito carinho e também de obedecer, tá bom? Combinado? Então, para iniciarmos nossa aulinha, iremos fazer uma oração para agradecer pela oportunidade de termos essas aulas, mesmo que remoto, né? Que remota, mas que estamos tendo. Também pelo nosso papai, pelos nossos coleguinhas, por tudo. Combinado? Então vamos lá. A nossa oração é o Pai Nosso em espanhol, tá bom? No decorrer das nossas aulinhas, nós iremos aprender o Pai Nosso em espanhol. Então, vamos lá. Vão acompanhando, tá bom? Vamos lá, meus amores. Mãozinhas. Padre Nuestro. Pai nuestro, que estás en el cielo, estás en el cielo, santificado sea tu nombre, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Hágase
tu era com danos oi nuestro pão de cada dia. Perdona nuestras ofensas. Perdona nuestras ofensas. Como também nosotros perdonamos a los que nos ofendem. Tanto também nos nos dejes cair em la tentação. Nos dejes cair em la tentação. E libra-nos del mal. Amém. Muito bem. Olha só, estão marcando aqui a telinha, riscando. A tia não quer isso. Eu não risquei, tia. Tá bom? Eu também não. Aqui aparece quem risca. Então, vamos parar. Vamos prestar atenção à aulinha, tá bom? Vamos continuar obedientes, estudiosos. Vocês são lindos, inteligentes. Tem que continuar sendo orgulho do papai e da mamãe. Então, vamos lá. Para iniciar a nossa aulinha, a tia vai logo chamar aqui o nome de todos vocês, tá bom? Quem estiver presente, fala presente, tá bom? Tá. Então, vamos lá. Álvaro Samuel. Estei. Tia. Oi. Estei a doar. Perdone. Vamos lá. Ana Júlia. Presente. Ana Larissa. Presente. Anne Sofia. Presente. Cristal. Cristal tá aí, eu já vi ela. Emanuele. Presente. Gabriel. Presente. Gabriel Vieira. Gabriel Vieira está presente? Vou abrir a página. Gabriela Alves. Adaça. Presente. Heitor. Presente. Henrique. Presente. Inara. Presente. Isabela. Estou presente. Lívia Kenny. Lucas Carvalho. Presente. Maria Júlia. Maria Sofia. Matheus. Presente. Pietra. Samuel. Presente. Theo. Presente. Tiago. Presente. Ian. Muito bem, meus amores. Então, olha só. Nossa aulinha, vocês irão abrir o livro, tá bom? Na unidade 5. Mas antes, nós iremos ver um vídeo que fala do nosso assunto, tá bom? Do assunto que vamos estudar. Então, é assim, caso alguém não escute direitinho o som do vídeo, não tem problema porque ele tem a legendinha, é só ir acompanhando, tá bom? Pela legenda. Mas eu acredito que todos vão ouvir, certo? Então, vamos lá. Atenção! Eu entendi. O vídeo tá parado. Não, a tia vai colocar aqui ainda, tá bom? Olha só. A tia só vai falar a página do livro, é na unidade 5, após o videozinho, tá bom? Quem foi que não ouviu? Eu ouvi. Eu ouvi.
Eu não ouvi. Eu ouvi. Fernando Sérgio é aqui. Não conseguiu ouvir, meu amor? Conseguiu? Eu consegui. Pronto. Pois a tia vai colocar mais uma vez. Prestem atenção na legendazinha, tá bom? Tudo que tá falando na musiquinha é o mesmo que tá aqui na legenda. Tá bom? A tia vai colocar mais uma vez. Aí vocês vão me dizer qual é o nosso assunto. Por isso que a tia não vai falar as páginas ainda. Eu já sei as páginas. Bom, guarda o segredo aí, tá bom? Guarda o segredo. Daqui a pouco a gente vai contar. Vamos ver o vídeo mais uma vez. Aqui, oi! Muito bem, quem gostou do vídeo? Eu. Muito bem, e aí, todos já sabem qual é o nosso assunto? Eu não sei. Já? Eita, meninos inteligentes! Muito bem! Então vamos lá, vamos ao nosso assunto. Vocês irão abrir o livro, vejam só, na página 52 e 53, lecione 5, El Parque. El Parque. Então, nós vamos estudar, né, o vocabulário sobre o parque. Aqui na nossa cidade, nós não temos um parque assim, né? Temos uma pracinha já com alguns brinquedos, né? Mas não um parque assim. Mas nós iremos, né, aprender os nomes de alguns brinquedos, ver a importância, o cuidado que devemos ter, o quanto é bom e praticar esporte, né, ao ar livre. Mas para isso a gente deve cuidar, né, dos parques, ter todo o cuidado necessário. Então, nós vamos escutar, tá bom, o áudio do livro. Faça um silêncio, porque o áudio ele não é muito alto, tá bom? Então, se concentrem bem e façam silêncio para que todos escutem. Correto? Então vamos lá. A tia vai colocar o áudio, a gente vai ouvir uma, duas vezes, depois a tia vai ler, depois a tia vai pedir para vocês lerem, tá bom? E para vocês identificarem os brinquedinhos no português, vocês vão me dizer o que é, vão me dizer também o que é no espanhol, certo? Então vamos fazer silêncio e prestar atenção na aulinha. Vamos lá. Página 52. Lección 5. El parque. ¿Vamos a escuchar y repetir? La rayuela. El balancín. La fuente. El columpio. Gente, desliga el las anillas. El tobogán, el casco, la piscina de arena, la bicicleta, la ciclovía, la basura, la papelera. Nosotras vamos a jugar a la rayuela. Y nosotros al fútbol. Voy al columpio. Voy corriendo al tobogán. Mira mi castillo. Hoy es sábado, un día para descansar y divertirse. Hay un parque cerca de mi casa, a donde voy con todos mis amigos. Allá la diversión no tiene fin. Podemos jugar tranquilos porque es un lugar seguro y limpio. Todos sabemos que la basura se tira a la papelera y para andar en bicicleta tenemos que usar casco. ¿Todos oyeron el audio?
Eu não consegui ouvir. Eu também não consegui, nem eu. O áudio do CD, ele é baixinho mesmo. Então a tia vai colocar mais uma vez. Aí vocês se concentram. Oi. Eu só aumentei o volume do meu áudio, do celular. Porque, pois aumentem o áudio do celular também, porque aqui já tá no volume máximo, viu? Mas quem não ouviu, não se preocupe que a tia vai falar, a tia vai ler, tá bom? Uhum. Mas a tia vai colocar mais uma vez. Nós iremos aprender bem e repetir, que é para fixar o vocabulário, certo? É. Deixa a tia voltar aqui. Ai, meu Deus. Só um minutinho. Página 52. Lección 5. El parque. Vamos a escuchar y repetir. La rayuela. El balancín. La fuente. El columpio. Las anillas. El tobogán. El casco. La piscina de arena. La bicicleta. La ciclovía. La basura. La papelera. Nosotras vamos a jugar a la rayuela. Y nosotros al fútbol. Voy al columpio. Voy corriendo al tobogán. Mira mi castillo. Hoy es sábado, un día para descansar y divertirse. No estoy escuchando. A che baile. Hay un parque cerca de mi casa, a donde voy con todos mis amigos. Allá la diversión no tiene fin. Podemos jugar tranquilos porque es un lugar seguro y limpio. Todos sabemos que la basura se tira a la papelera y para andar en bicicleta tenemos que usar casco. Pronto. Só duas pessoas não conseguiu ouvir, mas a tia vai ler, tá bom? Ó, faça silêncio que a tia vai ler. Vamos a escuchar y repetir. La rayuela. El balancí. La fuente. El columpio. Las anillas. El tobogán. El casco. La piscina de arena. La bicicleta. La ciclovía. La basura. La papelera. Nosotras vamos a jugar la rayuela. Y nosotros al fútbol. Voy al columpio. Voy corriendo al tobogán. Mira mi castillo. Está lateral, irmão. Aí desliga. Hoy es sábado. Un día para descansar y divertirse. Hay un parque cerca de mi casa. Yo estoy escuchando más o menos. Aumenta o volume do celular ou do notebook. Quem não tá ouvindo? A tia. Eu tô ouvindo, tia. Eu tô ouvindo. Eu ouvi o áudio. Eu tô ouvindo. A senhora. Eu tô ouvindo. Eu
também. Pronto. Pois vamos lá, a tia vai continuar. Oi. É sábado. Um dia para descansar e divertir-se. Há um parque cerca de minha casa, aonde vou com todos meus amigos. Allá, la diversão não tem fim. Podemos jogar tranquilos, porque é um lugar seguro e limpo. Todos sabemos que la basura se tira a la papeleira. E para andar em bicicleta, temos que usar casco. Muito bem. Então, aqui nós temos, né? Como é o nome desse brinquedo aqui, dessa brincadeira? No espanhol, prestem atenção. No espanhol, brincar é jugar, tá bom? Quando eles dizem assim, quando as meninas aqui dizem, nosotras vamos arrugar la rayuela. Elas estão dizendo que vão brincar aqui, de amarelinha. Então, o nome desse brinquedo aqui, dessa brincadeira é amarelinha. Em espanhol, é la rayuela, certo? Esse brinquedo aqui, a tia está apontando aqui com o cursor, vejam só. El balancín. Nós chamamos de, quem sabe o nome desse brinquedo? A tia conhece esse brinquedo como gangorra. Eu não sei se ele tem outro nome, que aí senta um de um lado, outro do outro. Certo? Então, esse brinquedo aqui é o balancinho. La Fuente é o nosso bebedouro, não é isso? A gente chama de bebedouro. Em espanhol, La Fuente. Aqui, a ciclovia é a pista de bicicleta, não é isso? Ciclovia. Não esqueçam que o V, no espanhol, ele tem o som de B. Quando for pronunciar, tem que colocar o som de B. Ao invés de dizer ciclovia, é ciclobia. Bia. Bem suave, tá bom? Aí nós temos o casco. Quem sabe o que é o casco? O casco é o capacete. Isso, muito bem. O casco é o capacete. A basura, quem sabe o que é? A basura é o lixo. Isso, o lixo. O lixo em espanhol é la basura. E o lixeiro, nós chamamos de lixeiro. É chamado de papeleira, certo? La e aqui, papeleira. La piscina de areia, é como se fosse uma caixinha de areia, né? Uma cisterninha onde tem areia para brincar, uma caixinha. É como se fosse uma caixinha ou uma cisterna, que nós conhecemos aqui, né? Cisterna, alguma coisa assim. Lá se chama la piscina de arena, no espanhol. Aqui seria o nosso balanço, não é isso? Então, o nome desse brinquedo aqui em espanhol é el columpio. As anilhas, eu não sei, eu não conheço esse brinquedo aqui, né? Assim, com os pneus, mas eu já vi, eu não sei o nome dele. Mas se vocês conhecem, já conhecem, sabem o nome dele. No espanhol, ele é las anilhas, tá bom? A tia não conhece esse brinquedo aqui. É como se fosse um balanço também, só que com pneu, né? Eu não sei, mas ele é mais alto. Eu não conheço esse brinquedo. Mas ele, no espanhol, ele é las anillas, certo? E o nosso balanço é columpio, el columpio. E essa rampinha aqui, que como é o nome? Quem sabe? Diz aqui pra tia. É lá é escorregador. Isso, escorregador, no espanhol, ele é el tobogã. Não vão confundir, porque tobogã pra gente é aquele da piscina, né? Que a gente entra, vai, escorrega lá no... cai na piscina. Não é isso? Nós conhecemos tobogã,
é esse que a gente cai na piscina, não é isso? Mas não vão confundir. O tobogã em espanhol é o escorregador, tá bom? Certo? Certo. Alguém quer falar alguma coisa? Quer perguntar? Entendeu? Ou não entendeu? Eu entendi, tia. Pronto, pois agora a tia vai pedir que vocês leiam, tá bom? Bem devagar, em coro, todos juntinhos, tá bom? Vão falando aqui o nome dos brinquedos em espanhol. Não tem problema se não souber pronunciar corretamente, não tem problema, porque depois a tia repete e vocês vão aprendendo, tá bom? Nós iremos praticar o vocabulário bem, tá bom? Então não se preocupem, lê aí pra tia, em coro. A Daça, Tiago, todos. La Huelia, El Balancín, La Fuente, El Tobogán, El Tobogán, Las Anilas, La Piscina de Areia, El Casco, La bicicleta, la papelera, la ciclovia, la basura, la papeleira, el balancín, el columpio, las anilas. Muito bem. Então a tia vai ler só mais uma vez, tá bom? Tá. Vamos lá. La Rayuela, el balancín. Ó, não esqueçam, se vocês observarem, a tia, na outra aula, a tia vai explicar sobre os artigos para vocês, viu? Los artículos. Vejam que cada brinquedinho, ele é acompanhado do la ou do el. La, el. Tá bom? Aqui é como se fosse os artigos. A, o, tá bom? Então, vamos lá. La, rayuela. El, balancín. La, fuente. La fuente. El columpio. El columpio. Las anillas. Las anillas. El tobogán. El tobogán. El casco. El casco. La piscina de arena. La piscina de arena. La bicicleta. La bicicleta. La ciclovía. La ciclovía. Isso. La basura. La basura. La papelera. La papelera. Nosotras vamos a jugar a la rayuela. Nosotras vamos a jugar e nosotros al futebol. E nosotros al futebol. Futebol. Voy al columpio. Voy al columpio. Voy corriendo al tobogán. Voy corriendo al tobogán. Mira mi castillo. Mira mi castillo. Oh, aonde tem o LL, o L doble, pode ser pronunciado como se fosse o nosso LH, tá bom? Vocês podem pronunciar castilho, lho, como se fosse o LH, tá bom? Existem outras formas de pronúncia, porque isso depende muito da região, entendeu? Então, vocês podem ouvir a pronúncia cartijo, catilho,
Entendeu? Existem várias pronúncias, mas a do LH, ela é mais fácil de ser pronunciada. Então, vocês podem aprender essa pronúncia como se fosse o LH, Castilho, tá bom? Compreenderam? E o V, ele vai ser sempre com o som de B. Boi. Ao invés de ser voi, é boi. Vamos, vamos, tá bom? Tanto se ele vier no início como no meio de alguma palavra. Vai ser pronunciado com o som de B. Bem suave, não é boi, não. Boi, a palavra boi não, é boi. Boi, corriendo al tobogão. Um B assim, um som bem suavezinho, bem leve. Então, vamos continuar. Oi, é sábado. Um dia para descansar e divertir-se. Ai, um parque cerca de Micaça. Aonde boi com todos mis amigos. Allá, la diversión no tiene fin. Podemos jugar tranquilos porque es un lugar seguro y limpio. Todos sabemos que la basura se tira a la papelera. E para andar em bicicleta, temos que usar casco, tá bom? Então, nós vamos às atividades agora. A tia quer que vocês respondam à atividade da página 54 e 55. Nós vamos responder aqui, tá bom? Na aulinha e corrigir aqui também, certo? Dá tempo. Vocês têm 10 minutinhos para fazer a atividade. Aqui na página 54, na primeira questão, diz assim, vamos a completar. Completa las respuestas según el texto de la página 53. Então, aqui é uma interpretaçãozinha. Vocês vão responder de acordo com esse textinho aí da página 53, onde diz, oi, é sábado. Tá bom? Aqui é só uma palavrinha nesse tracinho. Ele é grande porque vai depender da letra de cada um. Aí você vai completar. Que dia é hoje? Hoje é. Aí você vai completar, tá bom? Donde está el parque? El parque está. Como é el parque? É um lugar. Donde se tira la basura? La basureira. La basura se tira a lá. Aí vocês vão colocar o nominho. Depois vocês vão pegar os adesivos, localizar lá no final do livro, referente à unidade 5, página 54, e vão colar aqui no local correto, no nome de cada brinquedo aqui, de cada brinquedo, de coisas que existem no parque. Certo? Na página 55, vocês vão relacionar, né, as imagens com as frases. Nós temos a imagem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí vocês vão relacionar aqui na frase, tá bom? Vocês têm 10 minutinhos, aí nós iremos fazer a correção. Qualquer dúvida, pode chamar a tia aqui. Tá. Tá bom? A tia tá aguardando vocês fazerem. Cuidado, façam com capricho, com atenção. Cuidado ao tirar o adesivo, tá bom? Pra não rasgar. Está
Aí. Ainda não. Ainda não. Não, tá bom, a tia tá esperando, tá bom? Pode fazer, tenham calma, a gente ainda tem tempo. Sim. E para casa, nós teremos a atividade na folha que vai no pacotinho de atividade da semana, tá bom? Tá muito fácil. Bem divertida, bem colorida. Agora é. Tia, tô fazendo a letra bem bonitinha. Muito bem. Tô gostando de ver. Tem que ser no capricho mesmo. Vocês adoram atividade com adesivos, não é? Ô, tia. Oi. Como eu li pra usado, alguém que pegou já fez os adesivos. Tudo bem. Mas não deixe de ler, tá bom? Pra aprender. Tá bom. Aprender o nome dos brinquedos em espanhol. Quando vocês forem viajar pro México, Espanha, passar as férias, vocês já sabem o nome de tudo isso. Tia. Oi. Quando pergunta bem aqui, em que lugar está o parque? Como é esse parque? Como é que eu respondo? Parque está, você vai ler esse textinho aqui, deixa a tia ler. Oi, é sábado. Um dia para descansar e divertir-se. Aí um parque cerca de mi casa, aonde voy com todos mis amigos. Então aí tá perguntando, onde está el parque? Aí você vai dizer, el parque está. O parque não está cerca de mi casa? Sim. El parque está cerca de mi casa. Obrigada, tia. Por nada, meu amor. A tia tá aqui para tirar as dúvidas mesmo, tá bom? Tá. É um negócio demorado. Eu tenho deixado a lei. Ainda são dois ainda. Oi. Oi. Fala de novo pra te ouvir, meu amor. Na página 55, não. Sabe? É a página 55, é pra fazer também, tá bom? Você vai relacionar as imagens
as frases, tá bom? Tia, pode fazer a 56? Não, nós iremos fazer só a 54 e a 55, tá bom? Tá bom. Na próxima aula a gente continua. Tia! Oi! A gente só vai fazer a página 55 e 54? Isso. Tá bom? Porque a nossa aulinha é de 50 minutos, senão não vai dar tempo se a tia passar mais página, tá bom? Tá bom. Aí a tia ainda tá vai bom. Corrigir com vocês. Quando vocês terminarem, fala pra tia, tá bom? Pra gente corrigir. Eu acabei. Vamos só esperar. Vamos só esperar aqui os coleguinhas todos terminarem pra gente fazer, tá bom? Esse assunto é muito interessante, vocês vão gostar dele. Bem divertido. Oi. Pode começar com a lição agora? Oi? Mas eu tenho gente fazendo. Na hora que todos terminarem, a gente faz a correção, tá bom? Tá bom. Vão treinando o vocabulário em casa, tá bom? Aprendendo, treinando a pronúncia. Tia. Oi, meu amor. Eu já terminei. Pronto, todos já terminaram. Tia, falta eu. Tudo tá, bem, a tia espera, tá bom? Pode eu terminar, também. A tia espera. Eu também. Ainda não terminei, não. Tá bom, a tia espera. Bem caminhado, né? Tu não vai entender, né, Manoel? Tu ficou muito engraçado. Eu vou até tirar uma foto. Vou botar no grupo das amigas. Foi tu que me mandou aquele negócio de repassar corrente? Aqui no grupo? Foi? Hã? Foi tu que me mandou. O quê? Se você passar essa corrente, não sei o quê. Foi. Ô, tia, a gente tem que fazer a 54 também. Isso, 54 e 55. Mas a gente primeiro faz a 54, aí a tia corrige e a gente faz a 55. Não. Não, a tia tá esperando vocês fazerem a 54 e a 55 pra gente corrigir tudo junto, tá bom? Não vai demorar muito. Mano, vai ser polida com essa coisa.
Porra, até ficar um momento desse, vai, Manu. Faz a coisa. Vai, toma a coisa. Ai, meu Deus, eu vou tirar foto da tia também. Vai ser legal. Vou postar no meu Instagram. Tirar foto de mim. Vai, não, tia, ela tá brincando. Eu queria de Manuel. Mas só o que vai acabar a aula, né? Não, tia. A gente já acabou tudo. Acabei de postar a foto. Pode ser mais sério. Estão conseguindo? Quem não terminou ainda? Pode correr, sim, tia. Eu já tô tirando. Eu ainda não terminei. Eu vou olhar em casa nessa foto. Tá chorando? Eu não terminei, não. Vamos lá. Oi, tia. Nosso tempinho é corrido. Oi, a tia gostaria de ficar bem mais tempo, mas... Tem a outra turma. Um adesivo. Oi? Tia, pode ir. Se quiser, pode ir, que eu já terminei. Tá bom, tô só esperando outro coleguinha. Oi? Tô colocando a borracha. Ô, tia. Oi. Estão falando aqui uma palavra aqui no chat em inglês. Olha, esqueçam o chat, tá bom? A tia já deixa todos os microfones ativados, justamente para não precisar usar o chat. A tia não quer conversa paralela, tá bom? Tá bom. Vamos prestar atenção na aulinha, se tiver dúvida, pergunta. Tia, é que minha mãe, ela disse que era a primeira aula de inglês. Quero ver. Oi? Aqui no link, o responsável preparou primeiro para essa turma. A tia vem aqui só para executar a aula. Minha mãe mandou áudio no meu WhatsApp dizendo que era para coisar. Que era a primeira aula de inglês, né? Aí eu fui e coloquei o inglês da aula de inglês. Com o nome de espanhol. Ah, entendi. Mas de qualquer forma, terá de inglês também. É porque quem prepara o link... É, aqui é tudo, tem o responsável, né? A tia só vem para executar. Aí o horário que estava aqui primeiro era do B. Mas não tem problema, não. De qualquer forma, terá as duas aulas. Pronto, agora nós podemos corrigir? Sim. Pronto, então vamos lá. Vamos a completar. Completa as respostas segundo o texto de la página 53. Né? Aquele textinho, vocês iriam ler para completar. Que dia é hoje? Hoje é... Digam. Hoje é sábado. Sábado. Isso, muito bem. Hoje é sábado. Onde está o parque?
parque está a cerca de Mikasa. Cerca de Mikasa. Isso, muito bem. O parque está cerca de Mikasa. Como é o parque? É um lugar seguro e limpo. Com todos meus amigos. É um lugar seguro e limpo. Isso. Olha só, é um lugar seguro e limpo, tá bom? É um lugar seguro e limpo. Donde se tira la basura? La basura tira da papeleira. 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 Isso, muito bem. La basura se tira a la papeleira. Deu certo, Henrique conseguiu? Todos conseguiram? Podemos continuar? Sim. Deixa eu pegar apagar uma letra aqui. Ah, bom. Vamos aplicar os adesivos. Vamos colar os adesivos. Vamos ver se vocês colaram certo. Vamos lá. Qual é o nome do primeiro brinquedo? Columpio. Esse aqui? Isso, il columpio. E esse outro? Las anillas. Las anillas. E o outro? Las ciclovias. Isso, tem a la ciclovia também. Vamos ver aqui na ordem da tia, mas não tem problema, vocês vão só. Oi. Espera bem que eu errei. Oi? Espera bem aí que eu errei. Tudo bem, sem problema. Ó. Cuidado, se não der para tirar o adesivo, é só passar um corretivo e colocar o nome correto, tá bom? Do brinquedo. Certo? Certo. Tia, quando eu não sabia a palavra de colocar os adesivos, eu olhei na outra página. Tia, pode ir já. Bom. Pode ir. Então aqui nós temos la papeleira. La papeleira. La ciclovia. La ciclovia. Via, ciclovia. Ciclovia. La piscina de arena. La piscina de arena. El balancín. El balancín. El balancín. El tobogán. El tobogán. La rayuela. La rayuela. La fuente. La fuente. Isso. El columpio, las anillas, las papeleiras. Tia, peraí, deixa eu corrigir tudo aqui. Bom. El balancia, el tobogã, la E se vocês perderem a correção aqui, não der tempo, o vídeo vai ficar lá na plataforma, tá bom? Tá bom. Então vamos tá logo para outra página e depois vocês conferem. Tia. Oi. Tá bom, a tia espera, só mais um minutinho. Calma aí. E aqui na página 55, vocês conseguiram, não é muito fácil. Vocês estão vendo as fotos, já sabem o nome dos brinquedos. Uhum. Podemos continuar? Sim. Podemos. Pronto. Não. Então vamos lá. Já tem o 1, né? O 1 diz assim: En el columpio lo pasamos muy bien.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tia colocou aqui pela sequência, tá bom? Então a tia vai falar as frases e aí vocês dizem o número. Tiramos sempre. Oi. Tiramos sempre la basura a la papeleira. Oito. Isso. A nosotros nos encanta el tobogán. Sete. En la fuente bebemos água potável. Dois. En la ciclovía andamos en bicicleta. Quatro. En el balancín nos divertimos mucho. Três. En la piscina de arena construimos castillos. Cinco. En las anillas hacemos ejercicios. Três. Então a sequência ficou 8, 1, 7, 2, 4, 3, 5, 6. Muito bem. Então, meus amores, essa foi a nossa aulinha de hoje. Vocês gostaram? Sim, muito bem. Então, vamos treinar em casa e fazer a nossa atividadezinha da folha, tá bom? Que irá no pacotinho de atividades de vocês da semana, referente a essa aulinha de hoje, combinado? Tá bem divertido. Vocês irão passar para o espanhol, o nome dos brinquedos, vocês vão formar frases, tirar a palavra intrusa. Vão escrever o nome de acordo com as imagens, tá bom? Tchau, tia. Vão relacionar. Tchau. Tá bem divertida, tá bom? Tá bom. Com certeza vocês irão, ó, tirar 10 na atividade. Então, essa foi a nossa aulinha, tá bom? Esse vídeo vai estar disponível na plataforma daqui a pouco. Então, se vocês quiserem rever, podem ir lá. Combinado? Então, a tia agradece pela atenção de vocês, tá bom? Participação. A tia adorou a aula e espero que vocês continuem assim, tá bom? Então, hasta... Oi, Lucas. Adiós. Hasta la próxima classe, meninos e meninas. Adiós. Oi, Lucas. Vai sair, né? Pronto, saiu.